Olha só, em Presidente Epitácio, um grupo de protetores de animais se reuniu em protesto ontem em frente à prefeitura da cidade. Com cartazes e apitos, eles pediram para que o Centro de Controle de Zoonoses, o CCZ, seja mais transparente com a comunidade e ofereça um tratamento de baixo custo para os animais com leishmaniose, em vez de eutanásia. O ato foi pacífico e não contou com a presença da Polícia Militar. Nós tentamos falar com o CCZ, mas não conseguimos.